O projeto de residência no Estúdio de Pintura Potec surgiu de uma residência que eu fiz no Vermont Studio Center. E desde então, nós recebemos na Universidade do Estado de Santa Catarina diversos artistas que ocupam o ateliê da universidade, o ateliê de pintura da universidade, num espaço público, compartilhando um espaço público e interagindo também com os alunos da graduação e da pós-graduação. Nesse espaço de residência, artística, é um espaço também de residência pedagógica, onde esses artistas, professores, ministram aula, participam de aulas, participam de pesquisas, estão imersos em um contexto de ensino-aprendizagem diferente da onde eles estão, ou da onde eles vêm. Então há um processo de ressignificação completamente diferente entre o ensinar e o aprender em outro contexto. Do programa de residência artística e pedagógica, é importante salientar que nós selecionamos artistas e professores e pesquisadores que tenham também o foco no ensino da pintura, no aprendizado da pintura, no fazer pintura, no pensar pintura e que conversam também com as nossas referências. A residência, ela é um espaço também que serve para muitos estudantes de pós-graduação que fazem mestrados e doutorados, também utilizar esse espaço de observação como coleta de dados dos seus próprios projetos. Meu nome é Clóvis Martins Costa, eu sou artista e professor, pesquisador na área de artes visuais. Meu campo de atuação é o campo da pintura, principalmente. Eu tenho uma pesquisa ligada ao campo da pintura. Sou professor na Universidade Federal de Pelotas, no curso de artes visuais e no programa de pós-graduação em artes também. Eu estou aqui fazendo uma série de experiências que vão compor, né, um trabalho que vai ser realizado no âmbito da residência artístico-pedagógica no CEARTE, da UDESC, né, junto ao Apotec, né, o Estúdio de Pintura Apotec, que vai acontecer agora durante essa semana. Então, estou no momento aqui de preparação, né, de impregnação de tecidos, né, de materiais para pintura, para dar início a essa semana de trabalho no ateliê. Então esse processo faz parte de uma pesquisa que eu venho desenvolvendo já faz alguns anos, né, uns mais ou menos 23, 24 anos, que consiste em estender os tecidos de pintura, ou algodão, ou brim, né, tecidos que são usados para pintura, para fazer telas, né, de pintura, diretamente sobre configurações litorâneas, sobre margens, tá? Então esse trabalho começou lá em Porto Alegre
quando eu estendi os tecidos na margem do Rio Guaíba, na zona sul de Porto Alegre, numa faixa de areia. E isso vem se desdobrando ao longo do tempo, no sentido de levar esses tecidos para outros lugares também. Os tecidos sofrem impregnação e depois passam por um processo de pintura em ateliê. Mas antes de chegar no ateliê, eles são dispostos nas margens. Aí tem um procedimento de emulsão, né, com cola ou emulsão acrílica, enterramento da pintura, retenção da materialidade. Então é um suporte que é preparado, né, a partir dessas experiências litorâneas, né? Então a margem me interessa por essa configuração, né, de encontro de materialidades, né, na paisagem, né, da água com areia e o céu, né, também. Então uma marinha, né, uma paisagem clássica na pintura é composta por essas faixas, né? Então eu vou trabalhar uma faixa também de pintura compondo com essa paisagem. Então o que a gente fez hoje aqui foi uma experiência então de trazer mais ou menos 10 metros de tecido, em que eu coloquei aqui na praia do Siriú, né, na beira do rio, quase no encontro com o mar. E aí o trabalho já está agora em modo de espera, né? Ele está enterrado. Mais tarde eu vou buscar. Então eu vou seguir esse procedimento, quase que esse protocolo que eu inventei de disposição dos tecidos, né? Emulsão, impregnação, enterramento, né? Desenterramento e deslocamento para o ateliê depois, lá no ateliê de pintura da UDESC, onde eu vou trabalhar aí procedimentos aí de pintura, né? Faturas, né? Lavadas de cor, tratamentos aí de pintura, para adensar essa superfície e se chegar num resultado aí nesse composto, né, de impregnação, de experiência na paisagem, até chegar numa solução bem assim, consolidada assim pictoricamente, né? Então a ideia é mais ou menos essa. O programa de extensão Estúdio de Pintura Ecotec tensiona 22 ações de extensão. Uma delas é o programa de residência artística e pedagógica. Importante salientar que esse campo pedagógico é muito relevante para nós, que pensamos, sobretudo, de forma pragmática, como resolver e encontrar problemas no campo da arte e da arte-educação. Dessas ações que nós fizemos, dentre elas aulas abertas, palestras, micropráticas, aulas-ateliês, workshops, estúdios open studios, estúdio visit e outras ações que permeiam abrir as portas desse ateliê da universidade, mas também buscar outros espaços que não sejam dentro do ateliê, que sejam na nossa paisagem, que sejam algo específico nosso, mas também do outro. Nós falamos sobre pintura, pela pintura, com a pintura, por meio da pintura, com a arte, com a arte-educação, por meio da pesquisa em arte. Então, o ateliê, ele está sempre presente, dentro e fora dessas pesquisas. Na paisagem, no litoral, como exemplo dessa residência específica, que tensiona todo esse caminho que o professor está fazendo, até chegar ao estúdio, ao estúdio, né, em uma universidade pública, onde ele vai passar dias pintando e trabalhando nas suas pinturas, trabalhando os estudos cromáticos, todas as ênfases desse conteúdo pictórico, do processo pictórico, das interlocuções pictóricas, do seu fazer pictórico, mas ele vai fazer isso in loco também, como exemplo, ou mostrando exemplo, ou sendo exemplo, enfim, de uma forma aberta também para os alunos de graduação que circulam naquele espaço, né? Aquele espaço não para receber esse artista. Aquele espaço convida esse artista a fazer parte desse universo. E é isso que faz um projeto de residência. É isso que deveria ser uma residência artística e pedagógica. Uma imersão em um projeto de forma colaborativa, ativa, participativa, viva, onde arte e educação
tensionam a comunidade e criam espaços de possibilidade de interação. Então, eu venho há 20 anos, mais ou menos, trabalhando com esses procedimentos, né, de contato da pintura ou do suporte da pintura diretamente com a paisagem, observando essas paisagens litorâneas, né, espaços de margem, né, lá no Rio Guaíba, em Porto Alegre, Lagoa dos Patos, né, Oceano Atlântico, em vários lugares. Já trabalhei na Praia do Cassino, trabalhei já em Portugal, né, no litoral português, aqui no Brasil, aqui em Santa Catarina agora. Então, me interessam esses encontros aí entre a areia e a água, a linha do horizonte, as relações com a paisagem, e pensar como a pintura pode ser ativada, né, a partir desse contato direto, né, que aciona já um ponto de início de trabalho, que vai culminar então com a elaboração da pintura no âmbito aí do ateliê, mais reservado do ateliê. Então, é um processo com muitas etapas, né, de registros, de impregnações, de impressões, e que vai então formar esse composto por muitas etapas, com muitas camadas processuais, que eu entendo serem ligadas muito a essa noção, né, do que é o campo pictórico, né, o que é uma pintura. O Estúdio de Pintura Potec, ele proporciona esse projeto de residência artística e pedagógica também fora e em conexão com o contexto do ateliê da universidade. Nesse caso, né, essa residência do professor Clóvis, ela começa pelas impregnações, né, do litoral gaúcho ao litoral catarinense, passando especificamente por Garopaba, que também tem uma afinidade específica com o Estúdio de Pintura Potec. Então, é importante também salientar que esse projeto de residência, ele trabalha o entre, o dentro e o fora desse espaço de ateliê, né? E isso, num mundo pós-pandemia, é extremamente importante. Se a gente for pensar como esse artista e esse professor, ele deambula e caminha também por esses espaços de percepção, né? Que tem tudo a ver com a paisagem onde a gente está. O Estúdio de Pintura Potec é um programa de extensão. E como extensão universitária, ele também prima por adensar outros campos que não sejam somente onde especificamente as universidades estão sediadas. No nosso caso, especificamente em Florianópolis, falando, né, de Florianópolis, mas também trazendo e estendendo esse saber artístico e esse saber docente para fora de Florianópolis, que é o caso que a gente está agora aqui tentando fazer um outro projeto em Garopaba. A ideia anteriormente era passar por vários outros lugares, né? Por São José do Norte, por Tramandaí, e fazendo um percurso, assim, um itinerário de praias onde eu vivi a minha vida, né, onde eu tive experiências importantes, assim, que me constituíram, digamos assim, esses litorais, né, também. Só que nós passamos por uma situação agora de inundação, né, no Rio Grande do Sul, que acabou impedindo, né, o trabalho nas margens, porque os rios e as lagoas transbordaram muito, né. Então eu ainda consegui fazer uma impregnação lá no Laranjal, quando houve uma mudança de vento. Mas em Porto Alegre não foi possível, a travessia para São José do Norte também estava complicada. Então eu vim direto, eu fiz Pelotas, Porto Alegre e aqui o Siriú, e para depois chegar na UDESC com esse material preparado para trabalhar com a pintura. Hoje eu fiz esse experimento aqui na praia de Garopaba, né, no encontro do rio Garopaba com o mar,
é uma situação diferente para mim, porque tem uma configuração, apesar de ter muita natureza em volta, ela é mais urbana, né? Ela tem as construções aqui em volta das casas, né? Tem muita pedra também, areia não é uma areia tão seca, tem uma outra coloração, então foi interessante. Eu trouxe para cá um tecido, né, que já havia sido impregnado lá na Praia do Laranjal, em Pelotas. Ele havia passado por um procedimento em ateliê também, eu já tinha marcado algumas áreas de cor, delimitado algumas áreas de cor, então ele veio com uma história diferente já para cá. Eu achei muito legal, assim, porque aqui, por alguma coincidência, né, que não se sabe de onde vem isso, a paleta de cor dessa pintura, ela corresponde muito a uma paleta de cor que eu observei aqui nessa paisagem, sobretudo a partir da observação dos barcos dos pescadores, né? Então, olhando para os barcos dos pescadores, eu vejo os tons, né, de vermelho, os azuis que eu usei, os cinzas, né? Então parece que confluiu, né, um pouco esses campos de cor que eu já havia, de alguma forma, elaborado, né, mesmo que de uma forma ainda incipiente, nas primeiras camadas da pintura. Isso veio para cá e correspondeu, né, a essa cor local, né, a partir da cor da areia, do mar. O dia hoje está muito nublado, então a pintura ela já tinha uma atmosfera um pouco cinzenta, né, os azuis pálidos, né, enfim. Então foi muito interessante, assim, ver como essa pintura tem essa correspondência, né, já um pouco desse tecido preparado com os elementos daqui, e como essa cor local vai se infiltrar também na pintura, por meio da impregnação e também por meio da memória, uma vez que eu vou ainda reelaborar essa pintura agora no ateliê de pintura da UDESC, né? Pensando esses campos de cor, né? As linhas, né? Essas notas cromáticas que eu observei aqui. Então, é uma experiência bem nova no âmbito da pesquisa. Eu acho que vai trazer outras ressonâncias, né? Outras reverberações para o trabalho. Então é isso, eu acho que essa possibilidade é sempre interessante, né, de renovar um processo, fazer de uma forma diferente, né, se surpreender com uma situação. Eu fiquei um pouco desconfiado quando eu cheguei aqui, olha, não é um rio, né, não é um rio de grandes dimensões, não tem muita margem, né, mas ao mesmo tempo ele ofereceu outras possibilidades, né, de encontros e de um pensamento pictural, né, que só foi possível a partir dessa condição, desse contexto bem daqui, assim, do centrinho aqui de Garopaba, mais históricos, né, da vila da colônia dos pescadores. Então isso trouxe um dado realmente novo para o trabalho, e eu acho que vai, estou bem faceiro com isso, assim, louco para começar a trabalhar, desenterrar essa pintura, levar para o ateliê e ver como essas notas, né, como essas impressões e esse pensamento dessa experiência aqui hoje vai informar, né, essa nova pintura.
articula ensino, pesquisa e extensão universitária. Hoje nós crescemos e somos uma rede, o Apotec em Rede, que tensiona ações de extensão universitária que pairam sobre ações interdepartamentais, interinstitucionais e internacionais. O projeto de residência artístico e pedagógica é uma dessas ações que tensiona também levar a comunidade artística fora da universidade e oferece também uma possibilidade de articulação para os campos de pesquisa em graduação e pós-graduação. É interessante mencionar também como a extensão universitária tem tensionado o campo da arte e da arte-educação, sobretudo no estúdio de pintura Apotec. Nós temos feito um trabalho singular na área de arte, na área de educação, aproximando também a universidade, abrindo as portas da universidade, saindo da universidade, indo até a comunidade, trazendo outros artistas, trazendo outras universidades, buscando pares, estendendo essa ação universitária que de fato configura em uma extensão universitária. E isso tudo em uma universidade pública e gratuita. A residência artística e pedagógica do Estúdio de Pintura Apotec é algo inovador dentro da universidade, porque ela parte de um espaço público, ela cede um espaço público, ela compartilha um espaço público, primando pela colaboração e pela interação, que são os princípios do IANUS que o grupo segue. Assim, que é um processo.